suyo. Ai, minha mãe, dá o sorriso. Pobre menino, ele tem seu braço fraturado devido ao seu caminho de vocês. Agora o Thiago cresceu na sua fabricação de modelos. Vou fazer um roteiro instalado. Vamos ver. Estamos gravando o Pedro fabricando seu mosteiro.
Filmando não, velho. Não tá. Rafael, você vende demais porque é fresquinho ou é fresquinho porque vende demais? Vai acabar com isso, meu irmão? É, capeta, saia, capeta, saia! Saia, saia, Satanás, saia, saia! Que mente a câmera! Capeta, saia! Agora chega. Rafael.
O que ele fez? Cagou já da bananeira.